O ano 2024 começou muito bom com essa atualização do Rainbow Friends. Será que o capítulo 3 finalmente vai chegar? E o monstro rosa pode ser uma aranha e a gente pode estar indo pro mundo dos looks, porque a última atualização foi em 2023 de julho. E o Roy e Sharkley, os criadores de Rainbow Friends, atualizaram esse ano depois de muito tempo. E vocês sabem que no capítulo 2 a gente para exatamente aqui no elevador, só que a gente não consegue entrar. Será que esse elevador finalmente vai levar a gente pro capítulo 3 de Rainbow Friends? E esse capítulo 3 pode ser o centro de experimento de looks, ou então o mundo dos looks? Será que vamos encontrar várias versões diferentes dos looks nesse capítulo 3 de Rainbow Friends? Porque olha só, eu encontrei um look verde misterioso e também esse look preto. E também um look aí numa forma azul. Será que vai ter realmente esses looks? E eu vou entrar no capítulo 2 de Rainbow Friends, porque como teve essa atualização, eu quero ver se eu vou encontrar esse monstro rosa misterioso. Porque vocês sabem que o Roy e Sharkley tem um jogo chamado Spider, então o monstro rosa pode ser sim uma aranha. Então vamos ver se isso realmente é verdade. E no capítulo 3, será que os animatronics finalmente vão aparecer? E eu tô aqui no final do Rainbow Friends porque eu quero mostrar o elevador pra vocês que tá funcionando aqui nesse jogo. Olha só minha camisa, ficou muito boa, não ficou? Se vocês querem aí o lançamento do Rainbow Friends pra esse ano, 2024, já deixa o like, se inscreve aí, porque vai lançar em breve. Inclusive, eu vou até falar pra vocês aí uma possível data do lançamento do Rainbow Friends. Ó, eu tô indo aqui pro final porque eu quero mostrar pra vocês o elevador tá funcionando aqui nesse Rainbow Friends. E provavelmente o capítulo 3, isso aqui vai acontecer que eu vou mostrar pra vocês. Olha só, aqui ó, é a parte dos animatronics, né? E provavelmente esses animatronics aqui vão estar no capítulo 3 e eles vão estar tentando pegar a gente, né, rapaziada? Eu espero que eles não consigam, mas tudo bem. Ó, aqui vocês sabem que a Monstra Ciano, né, ela vem até aqui e o jogo acaba aqui, né, do capítulo 2. Porém, nesse Rainbow Friends aqui, o elevador tá funcionando. Olha só, vou mostrar pra vocês. Nossa, rapaziada, pra onde será que esse elevador vai me levar, hein? Eu vou entrar aqui agora, já vou colocar aqui um look na mão, ó. Peguei o look vermelho. Vamos ver pra onde esse elevador vai me levar. Será que vai ser pra fábrica de looks? Centro de experimento de looks? Ou sei lá, velho. O que que será? Pra onde será, né, que eu vou nesse elevador? Vamos ver. Ó, eu acho que já dá pra mim ir, hein? Parece que desceu o elevador. Botão do elevador. Nossa, olha só. A gente parou aqui na caverna, na toca do laranja. Porém, o monstro laranja não tá aqui, ó. Tá até falando aqui. Nossa, o laranja dormia aqui, rapaziada. A água tá vazia, né? Na verdade, aqui é a comida dele. E não tem mais nada demais aqui. Tem uma teia de aranha aqui e mais nada. Olha só, eu pensei que ia me levar pra fábrica de looks, né? Pro mundo dos looks. Mas não me levou. Deixa eu tirar esse look aqui da minha mão. É, realmente aqui nessa caverna não tem nada pra fazer. Então vamos lá procurar o monstro rosa que pode surgir no capítulo 3 de Rainbow Friends. E antes de eu procurar o monstro rosa lá no Rainbow Friends oficial, eu tô aqui no centro de experimento de looks, porque quando eu peguei o elevador, o certo seria a gente vir pra cá. Porque o capítulo 3 provavelmente vai se passar na fábrica de looks, né? Porque quando a gente tá indo embora, tem vários looks indo embora junto com a gente lá no tubo de água, né? Inclusive tem um tubo de água aqui também, ó. E tem um look de experimento, ó, tá vendo, ó? Tem bastante experimentos aqui com os looks. Até mesmo aqui um look já com uma evolução e tá até com corpo. E aqui também, ó, tem looks, bastante looks, inclusive preso também aqui, ó, nessa gaiola aqui. E até, ó, uns fugiram, ó. Provavelmente esses looks já evoluíram e fugiram daqui. Isso pode acontecer no capítulo 3 do Rainbow Friends, rapaziada. Eu acredito que isso realmente vai acontecer. Olha só, tem bastante poções aqui com looks. O que que vocês acham dessa teoria do capítulo 3 se passar na fábrica de looks? Comenta aí que eu quero saber. E sobre essa evolução aí dos looks, realmente pode acontecer isso, ó. Ter looks diferente, né, no capítulo 3, rapaziada. Ó, vocês estão vendo que esse look aqui tá com pernas, né, e bracinhos aqui, parece um grilo, ó, pulando. Pode ter esses looks com evolução, né, igual eu mostrei pra vocês, ó. Esse aqui é um deles que tem aqui. Eu vou mostrar as outras evoluções que tem dos looks, olha só. Já imaginou, cara, na fábrica de looks aparecer uns looks dessa forma aqui também? O que que vocês acham disso? E olha só essa evolução do look aqui também. Tá bem estranho, né? Provavelmente teve algum erro na fábrica e o look acabou ficando assim, né, ó.
com três cabeças, duas aqui e uma bem na perna. Será que vai ter realmente essas evoluções aí desses looks na fábrica no capítulo 3 de Rebel Friends? Comenta aí que eu quero saber. E voltando aqui pro capítulo 1, o monstro vermelho tenta criar um animatronic branco. E se vocês perceberam, tem aqui um gerador igualzinho do capítulo 2 lá do início. Só que o monstro vermelho fez um plano pra gente pegar todos os fusíveis aqui de propósito pra colocar aqui, né? Só que o monstro vermelho não contava com isso. O monstro, o animatronic branco dele aí, deu errado, deu curto. Então provavelmente o monstro vermelho tá tentando fazer esses animatronics aí para poder colocar no capítulo 3. E se vocês perceberam, esse gerador aqui é igualzinho o do capítulo 1 que o monstro vermelho tenta criar, né, ligar o monstro branco. Ó, eu vou colocar aqui 1972 e olha só, ligou aqui a máquina, né? Eu jurava, rapaziada, que isso aqui ia ligar os robôs animatronics que estão lá no final do capítulo 2 do Rebel Friends, né? E provavelmente no capítulo 3 esse gerador vai estar lá e ele vai estar ligando aí os animatronics para tentar pegar a gente lá no Rebel Friends 3. Que vocês acham dessa teoria? Eu acredito que sim, hein? Porque aqui no capítulo 2 os animatronics estão desligados, né? E o que eu tô achando que vai acontecer no capítulo 3? Eu tô aqui com o animatronics do Azul Babão e provavelmente o monstro vermelho, né, vai fazer esses monstros aparecer, né, esses animatronics, para impedir a gente para fugir lá da fábrica de Lux. Ó, aqui tem o verde, tem também o roxo e aqui o azul, né? E provavelmente pode ter aí um possível animatronics bem poderoso, porque olha só, amarelo com roxo, azul e verde. Eu acho que isso pode acontecer realmente no capítulo 3 do Rebel Friends. O monstro vermelho pode estar tentando fazer um projeto aí de animatronics para tentar impedir a gente de fugir aí da fábrica de Lux. Vocês acham que isso pode acontecer realmente no capítulo 3? Comentem aí, porque se tiver isso, vai ser muito top, né? Porque lá no capítulo 1, o monstro vermelho tentou fazer o monstro branco, que é um monstro bem poderoso, né? Um robô branco, para tentar impedir a gente de fugir do teatro. E no capítulo 2, o monstro vermelho fez, né, esse animatronic aqui, ó. O azul, o verde e o laranja que tá lá no final, né? Que eles estão todo quebrado e tal, mas eles vão funcionar no capítulo 3 e pode ser que surge esse aqui também, ó. Esse bem poderoso que possa impedir a gente aí de fugir lá da fábrica de Lux. Será que realmente isso vai acontecer no capítulo 3, rapaziada? Comentem aí que a opinião de vocês é muito importante. Eu quero ver aí, eu vou ler todos os comentários de vocês sobre o capítulo 3. E sobre a data, rapaziada, provavelmente pode surgir aí o capítulo 3, né? O lançamento do jogo lá pro meio do ano. Isso mesmo, lá para junho ou julho. Porque o capítulo 2 do Rebel Friends lançou basicamente nesse mês, né? No mês de junho. Junho ou julho, se eu não me engano. Então, o capítulo 3 de Rebel Friends pode surgir aí nesse mês de julho ou junho, no meio do ano, né? Vamos ver. Eu espero que seja antes, né? Porque eu tô muito ansioso para ver se realmente vai acontecer isso na fábrica de Lux. Ou então, em até em outro lugar, mas provavelmente vai ser na fábrica mesmo aí dos Lux, né? E no capítulo 3 de Rebel Friends, será que vamos ter um monstro marrom? Porque eu confesso que gostei demais desse monstro marrom aqui criado por fã. Olha só, eu tô saindo aqui da caverna com ele e provavelmente pode surgir sim um monstro da cor marrom no capítulo 3 do Rebel Friends. E se realmente for dessa forma aqui, vai ser bastante legal, né? Apesar que esse monstro aqui parece que ele fica na área da caverna. E o capítulo 3 vai ser lá no mundo dos Lux, né? Então tem que ver se realmente vai ser assim. E o monstro preto, será que vai ser assim a forma desse monstro? Será que vai ter esse monstro preto lá no capítulo 3 de Rebel Friends? Ou o monstro preto é o cientista? Comentem aí. E aqui no capítulo 1 do Rebel Friends, eles deixaram várias pistas, né? Dos monstros novos que podem vir. Como aqui, ó, tem o número 2 com a cor marrom. Provavelmente esse monstro pode realmente surgir aí, né, no capítulo 3, e também o monstro rosa e preto, né, rapaziada? Porque aqui, ó, no capítulo 1 do Rebel Friends, tem uma parte que tem várias cores, né? Eu sempre falei para vocês sobre isso, ó, que é aqui, ó, vermelho, laranja, amarelo, verde. O amarelo já tem, o laranja tem também, o vermelho também, né, que é o monstro vermelho. O verde aqui, ó, é meio que azul, ciano, né? E aqui o roxo, o rosa
que vai surgir, ó. Provavelmente essa cor aqui é o que tá faltando, né? E aqui, ó, tem uma cor bastante curiosa, né? Que seria a cor preto, né? Da cor preta, que tá aqui, ó. Também. Então essas duas cores aqui, ó. A preta e a rosa pode surgir aí no capítulo 3 do Rainbow Friends. Eu tô usando isso aqui de exemplo, porque aqui eles já deixam várias pistas, né, desses novos monstros que pode realmente surgir. Tem também até aqui, ó, no baú, mostrando as cores, né? Lá no capítulo 2 também tem vários easter eggs, né? Tipo, mostrando os monstros que pode vir. Aqui tem o baú rosa, ó, tá vendo, ó? Baú rosa. Então esses monstros aí, o preto e o rosa e o marrom pode realmente surgir no capítulo 3 de Rainbow Friends. Eu espero que o monstro laranja apareça mais vezes aí, né, no capítulo 3 de Rainbow Friends, porque lá no capítulo 2 ele fica na caverna, literalmente lá na parte do final, né? Aqui no capítulo 1 a gente pode encontrar esse monstro basicamente aqui, né? Como eu tô na primeira noite, então ele não apareceu, mas se eu for aí pra terceira noite, literalmente ele fica aqui em cima, né? E se você não tomar cuidado, ele acaba te pegando. Então eu espero que o capítulo 3, o monstro laranja, participe mais vezes aí do que o capítulo 2, porque literalmente o capítulo 2, o monstro laranja nem apareceu, né, direito, velho. E o monstro roxo, será que no capítulo 3 de Rainbow Friends, finalmente ele vai revelar a sua verdadeira forma? Porque aqui no capítulo 1, ele fica dentro do duto, né, e não dá pra gente ver como que é realmente esse monstro. Será que ele vai aparecer? Até porque o monstro roxo só fica aqui dentro do lar dele, né, ó. Se você entrar aqui, o monstro roxo basicamente vem atrás de você, né, ó. Só que se eu agachar aqui, ele não me pega. Eu espero que no capítulo 3, o monstro roxo não fica só em um lugar, e sim em outras partes, igual no capítulo 1. Porque no capítulo 1, igual eu mostrei, ele fica em duto, né, em várias partes. E aqui no capítulo 2, basicamente ele fica nesse labirinto aqui, e ele não tá em outra parte aqui do mapa, né? Ele poderia estar em outros lugares também, aqui no parque de diversão, além de ficar somente aqui nessa parte. O que vocês acham? Será que no capítulo 3 de Rainbow Friends, o monstro roxo poderia aparecer em outras partes do mapa? Eu acho que sim, rapaziada. Se o monstro roxo aparecesse aqui, ó, com os bracinhos aqui nesse buraco, ou então aqui, ó, nessa caverna aqui também, ó, nessa água. Nossa, deixa eu correr aqui que o Blue tá atrás de mim. Ia ser muito melhor, mas ficou bom. Eu espero que no capítulo 3 eles melhorem isso aí. Ou até mesmo surgir aí um animatronics do monstro roxo, né? Porque o azul, o verde e o laranja, animatronics, provavelmente no capítulo 3 vai aparecer. E se aparecesse aí um monstro roxo animatronics, ia ser muito legal. Eu acho que ia ser muito difícil também, né? Porque já imaginou um monstro animatronics do roxo mais os monstros de Rainbow Friends? Nossa, ia ser bem difícil. E eu confesso que ficou muito legal aqui essa skin de animatronics do monstro roxo. E bom, estou aqui em cima do ninho do monstro amarelo no capítulo 2 de Rainbow Friends oficial, porque eu vou pular aqui embaixo, porque eu quero ver se realmente nessa atualização aí desse ano de 2024 surgiu aí esse monstro rosa lá na parte de baixo. Vamos ver se isso realmente é verdade, porque eu preciso mostrar pra vocês. Então vamos pular aqui com muita calma. Beleza, eu tô flutuando aqui. Nossa, não tô caindo não. Ah, caí. Boa. Tá, vamos ver se eu encontro esse monstro rosa em forma de aranha aí, que seria esse monstro aí que vocês estão vendo. Vamos ver se ele tá realmente aqui nessa parte, né, nesse template aqui no Rainbow Friends oficial. Já pensou, rapaziada? Realmente eu encontro esse monstro rosa aqui no Rainbow Friends? Porque provavelmente no capítulo 3 de Rainbow Friends, o monstro rosa vai aparecer, e o monstro rosa pode sim ter uma forma aí, né, ser essa forma aí, ó, de aranha que vocês estão vendo. Porque o Roy Stanford aí, que é o criador do Rainbow Friends, né, na verdade também do Spider, do jogo Spider, ele fez o jogo Spider, né, igual vocês estão vendo aí, que vocês conhecem, né, esse jogo. Então provavelmente o monstro rosa pode ter uma referência aí de aranha por conta do jogo Spider. Será que realmente esse monstro vai aparecer no capítulo 3? O tão esperado monstro rosa? Porque aqui, rapaziada, ó, eu cheguei até o fim praticamente e não tô encontrando nenhum monstro rosa aqui nessa parte, né? Não tem nada, na verdade, aqui além dessas pedras e algumas coisas ali. Então vou mostrar para vocês onde vocês podem encontrar
esse monstro rosa aí em forma de aranha. É nesse Rainbow Friends que está o monstro rosa em forma de aranha. E para isso, eu vou ter que fazer o bug do emote, porque eu tô aqui, ó, no esgoto, né, do Rainbow Friends. Lembrando que eu vou deixar esse mapa na descrição para vocês explorarem aí e para vocês verem aí também o monstro rosa. Olha só, rapaziada, vou usar aqui o bug do emote e vou cair lá embaixo no template. Olha só. Boa, caí. Aqui está o monstro rosa. Na verdade, tem vários monstros aqui. Olha só, deixa eu ficar mais rápido aqui, apertar o shift. O bom é que dá pra correr aqui nesse Rainbow Friends. Olha só, tem um amarelo, tem Lux, tem ciano, verde, até marrom, ó, de outra forma também. E os animatronics. E o que me deixou bem curioso aqui, rapaziada, foi literalmente esse monstro aqui, ó. O rosa. Por quê? Porque a gente não sabe a forma do monstro rosa, né? Porque o amarelo apareceu, é aquele dinossauro lá, que eu esqueci o nome. E o monstro rosa, provavelmente no capítulo 3, literalmente ele vai surgir. E pode ser que o monstro rosa seja realmente essa aranha. Ou então, nessa forma aqui, ó, tá vendo? O que vocês acham? Eu acho que realmente pode acontecer isso, rapaziada. Porque igual eu falei, né? Um dos criadores do Rainbow Friends, que é o Royston Ford, ele criou o Spider, o jogo, e provavelmente ele vai se inspirar aí no monstro rosa aí, né? No jogo dele, Spider. Então tudo indica aí que realmente esse monstro rosa possa aparecer no capítulo 3. E vamos aguardar então o capítulo 3 do Rainbow Friends, porque a gente já teve uma boa notícia, igual eu falei pra vocês, né? Aí no início do vídeo. Teve atualização aí dia 4 nesse ano, né, de 2024, inclusive um feliz ano novo para todo mundo aí que eu iniciei meus vídeos agora, né, rapaziada? E vou falar muito sobre o Rainbow Friends aí para vocês, porque tá muito perto de vir aí o capítulo 3, né? Provavelmente até o meio do ano vai lançar o capítulo 3 do Rainbow Friends e eu tô bastante ansioso. Se você tá ansioso aí e quer que o capítulo 3 lance o mais rápido possível, já deixa o like, se inscreve aí e assista esse vídeo aí do lado que tá muito bom.